Oi, pessoal. Meu nome é Cecília Bristolini e esse é o Mundo que Fiz. Hoje nós vamos resolver uma questão do Enem de 2022 sobre separação de misturas. Então vamos lá? Então a questão fala assim: a água bruta coletada de mananciais apresenta um alto índice de sólidos suspensos, o que a deixa com um aspecto turvo. Para se obter uma água límpida e potável, ela deve passar por um processo de purificação numa estação de tratamento de água. Nesse processo, as principais etapas são, nessa ordem: coagulação, decantação, filtração, desinfecção e fluoretação. Qual é a etapa de retirada de grande parte desses sólidos? Então vamos lá, gente. Então, o primeiro processo para o tratamento da água é a coagulação. Para acontecer a coagulação, nós precisamos adicionar sulfato de alumínio. Então, o sulfato de alumínio, ele vai reagir e vai formar esses coágulos, né, ou flocos. Essa sujeira depois ele vai para o fundo, que seria a decantação. Então, a maior parte ali da sujeira vai toda para o fundo. Depois passa por um filtro e depois desinfecta e depois coloca o flúor. Ele está querendo a retirada de maior parte, né? Então aqui a retirada acontece na decantação e na filtração, tá? Então quando coagula e vai pro fundo, já separou bastante porque a água ela já fica bem límpida. Então decantou e foi pro fundo. E depois aquela água em cima filtra. Então onde que vai retirar mais sólidos? Vai ser na decantação, né? Que a decantação, a maior parte da sujeira, ela já foi para o fundo. E depois a filtração. Tá? Então a nossa resposta vai ser decantação. Essa questão ela teve várias discussões, porque para muitos seria na filtração. Só que vamos analisar aqui. Se ele coagulou e já foi para o fundo, decantou, a maior parte daqueles sólidos já está no fundo. Então é aqui que aconteceu a maior separação. E a filtração tirou só aqueles que ainda não tinham ido para o fundo. Então, por isso que é a decantação e não a filtração. Deu para vocês entenderem? Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. E se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal e curta. E se você quiser ter aulas comigo, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo os meus contatos. E até a próxima aula. Tchauzinho!